empresários se apresentam desde o dia 3 de junho de 1962. É isso? Olha só. Regente José Carlos. Wexler. Eu vou falar em alemão. E através das suas atividades, né, o canto, né, o coral, ele procura preservar as tradições germânicas trazidas por nossos antepassados, bem como a prática da língua alemã em nosso meio. Por isso que eles falam tão bem o alemão e eu não. Então ainda convido para nos colocarmos de pé.